Bom dia. Daremos início à 21ª sessão de sorteio público ordinário de 2022. Os sorteios são realizados de forma eletrônica, mediante um software específico e passível de auditoria. Iniciamos agora a descrição dos assuntos da lista de sorteio. Item 1. Vamos ao sorteio. Opa, peraí. Tá errado. Um minutinho só. Agora sim, item 1. Vamos ao sorteio. Diretor Giacomo Francisco Bassi Almeida. Os processos dos itens 2 e 3 serão distribuídos por conexão, tendo em vista o artigo 4º da norma de organização anel número 18. Diretor Efraim Pereira da Cruz. Item 4. Diretor Giacomo. Item 5. Diretor Efraim. Item 6. Diretor Giacomo. Item 7. O diretor Efraim Pereira da Cruz não participará do sorteio do item 7, conforme estabelece o artigo 50 da norma de organização anel número 1. O diretor Ricardo Lavorato Tilli encontra-se impedido de relatar o assunto do item 7. Diretor Giacomo. Item 8. O diretor Elvio Neves Guerra não participará do sorteio do item 8. Diretor Ricardo. Item 9. O diretor Elvio Neves Guerra não participará do sorteio do item 9. Diretor Giacomo. Item 10. Diretor Ricardo. Item 11. Diretor Elvio. Item 12.
Diretor Efraim. Item 13. Diretor Elvio. Item 14. O diretor Giacomo Francisco Passi Almeida encontra-se impedido de relatar o assunto do item 14. Diretor Efraim. Item 15. Diretor Ricardo. Item 16. Diretor Elvio. Item 17. Diretor Efraim. Item 18. Diretor Efraim. Item 19. Diretor Elvio. Item 20. Diretor Ricardo. Item 21. Diretor Efraim. Item 22. Diretor Ricardo Lavorato Tini. Item 23. Diretor Giacomo. Item 24. Diretor Efraim. Item 25. Diretor Ricardo. Item 26. Diretor Ricardo. Diretor Giacomo Francisco Bassi Almeida, encontra-se impedido de relatar o assunto do item 27. Diretor Elvio. Item 28.
Diretor Efraim. Item 29. Diretor Elvio. Item 30. Diretor Giacomo. Item 31. Diretor Elvio. Item 32. Diretor Giacomo. Item 33. Diretor Giacomo. Item 34. Diretor Ricardo. Item 35. Diretor Ricardo. Item 36. Diretor Elvio. Item 37. O item 37 será distribuído por conexão ao processo 48.500.013.25.2022.19, sorteado ao diretor Elvio Neves Guerra na sexta sessão de sorteio público extraordinário de 2022, tendo em vista o artigo 4º da norma de omissão anel número 18. O item 38 será distribuído por conexão ao processo 48.500.013.25.2022.19, sorteado ao diretor Elvio Neves Guerra na sexta sessão do sorteio público extraordinário de 2022. O item 39 será distribuído por conexão aos processos 48.500.003.94.2022.13, 48.500.003.95.2022.50, e 48.500.004.24.2022.83, sorteados ao diretor Elvio Neves Guerra na sexta sessão do sorteio público extraordinário de 2022. Os itens 40 ao 134 serão redistribuídos devido à exoneração da diretora Elisa Bastos Silva. Vamos ao sorteio. Item 40. Diretor Ricardo. Item 41. Diretor Ricardo. Item 42. Diretor Efraim. Item 43.
o item, sei lá, redistribuído devido à exoneração da diretora Elisa Bacilva, e o diretor Efraim declarou-se impedido de relatar o assunto. Diretor Ricardo. Item 44. Diretor Efraim. Item 45. Diretor Efraim. Item 46. Diretor Elvio. Item 47. Diretor Elvio. Item 48. Diretor Elvio. Item 49. Diretor Elvio. Item 50. Diretor Efraim. Item 51. Diretor Efraim. Item 52. Diretor Ricardo. Item 53. Diretor Giacomo. Item 54. Diretor Ricardo. Item 55. Diretor Giacomo. Item 56. Diretor Efraim. Item 57. Diretor Elvio. Item 58. Diretor Ricardo. Item 59. Diretor Giacomo. Item 60.
Diretor Efraim. Item 61. Diretor Elvio. Item 62. Diretor Ricardo. Item 63. Diretor Efraim. Item 64. Diretor Elvio. O diretor Ricardo Lavorato Tilli, enquanto sem pedido de relatar o assunto do item 65. Diretor Efraim. Item 66. Diretor Efraim. Item 67. Diretor Giacomo. Item 68. Diretor Ricardo. Item 69. Diretor Elvio. Item 70. Diretor Efraim. O item 71. O diretor Ricardo Laporato Tilli, enquanto sem pedido de relatar o assunto do item 71. Diretor Giacomo. Item 72. Diretor Efraim. O diretor Efraim Pereira da Cruz não participará do sorteio do item 73. Diretor Ricardo. Item 74. Diretor Efraim. Item 75. O diretor Efraim Pereira da Cruz não participará do sorteio do item 75. Diretor Ricardo. Os itens 76 e 77 serão redistribuídos por conexão
Devido à exoneração do diretor Elisa Basso Silva e o diretor Elvio Neves Guerra não participará do sorteio dos itens 76 e 77. Diretor Efraim. Item 78. O diretor Elvio Neves Guerra não participará do sorteio do item 78. Diretor Giacomo. Item 79. Diretor Efraim. Item 80. Diretor Giacomo. Item 81. Diretor Efraim Pereira da Cruz não participará do sorteio do item 81. Diretor Elvio. Item 82. Diretor Giacomo. Os itens 83 e 84 serão redistribuídos por conexão devido à exoneração da diretora Elisa Basso Silva. O diretor Efraim Pereira da Cruz não participará do sorteio dos itens 83 e 84. Diretor Elvio. Diretor Efraim Pereira da Cruz não participará do sorteio do item 20. Não, 20 não. Tá errado aqui. Ah, não, tá certo. 84. Tá. Item 85. O diretor Efraim Pereira da Cruz não participará do sorteio do item 85. Diretor Ricardo. Item 86. Diretor Efraim. Item 87. Diretor Ricardo. Item 88. Diretor Ricardo. Item 89. Diretor Giacomo. Item 89. Diretor Ricardo. Item
item 90. Diretor Elvio. Item 91. Diretor Giacomo. Os itens 92 e 93 serão redistribuídos por conexão devido à exoneração da diretora Elisa Bastos Silva. Diretor Giacomo. Item 94. Diretor Ricardo. Item 95. Diretor Elvio. Os itens 96 e 97 serão redistribuídos por conexão devido à exoneração da diretora Elisa Bastos Silva. Vamos ao sorteio. Diretor Elvio. Item 98. Diretor Giacomo. Item 99. Diretor Elvio. Item 100. Diretor Giacomo. Item 101. Diretor Ricardo. Item 102. Diretor Efraim. Item 103. Diretor Giacomo. Item 104. Diretor Efraim. Item 105. Diretor Elvio. Item 106. Diretor Efraim. Item 107. Diretor Elvio.
Item 108. Diretor Elvio. Item 109. Diretor Elvio. Item 110. Diretor Efraim. Item 111. Diretor Giacomo. Item 112. Diretor Elvio. Item 113. Diretor Ricardo. Item 114. Diretor Efraim. Item 115. Diretor Efraim. Item 116. Diretor Elvio. Item 117. Diretor Efraim. Item 118. Giacomo. Item 119. Diretor Efraim. Item 120. Diretor Efraim. Item 121. Diretor Giacomo. Item 122. Diretor Ricardo. Item 123. Diretor Ricardo. Item 124. Diretor Giacomo.
Item 125. Diretor Ricardo. Item 126. Diretor Elvio. Item 127. Diretor Giacomo. Item 128. Diretor Ricardo. Item 129. Diretor Efraim. Item 130. Diretor Ricardo. Item 131. Diretor Ricardo. Item 132. Diretor Efraim. Item 133. Diretor Giacomo. Item 134. Diretor Ricardo. Os itens 135 ao 160 serão redistribuídos devido ao fim do mandato do diretor Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Item 135. Diretor Giacomo. Item 136. Diretor Elvio. Item 137. Diretor Ricardo. Item 138. Diretor Efraim. Item 139. Diretor Ricardo. O diretor Giacomo Francisco Bassi Almeida, enquanto se impedido de relatar o assunto do item 140. Diretor Ricardo. Item 141.
Diretor Giacomo. Item 142. Diretor Efraim. Os itens 143, 144 e 145 serão redistribuídos por conexão, devido ao fim do mandato do diretor Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Diretor Elvio. Item 46. Diretor Ricardo. Item 47. Giacomo. Item 48. Diretor Ricardo. O diretor Efraim Pereira da Cruz não participará do sorteio do item 149. Diretor Giacomo. Diretor Elvio. Item 151. Diretor Elvio. O diretor Elvio Neves Guerra não participará do sorteio do item 152. Diretor Efraim. Diretor Efraim Pereira da Cruz não participará do sorteio do item 153. Do sorteio do item 153. Diretor Ricardo. Item 154. Diretor Efraim Pereira da Cruz não participará do sorteio do item 154. Diretor Giacomo. Item 155. Diretor Giacomo. Item 156. Diretor Ricardo. Item 157. Diretor Ricardo. Item 158. Diretor Ricardo. Item
Item 159. Diretor Elvio. Item 160. Diretor Efraim. Os itens 161 e 162 serão redistribuídos devido à exoneração do diretor André Peptoni da Nóbrega. Item 161. Diretor Efraim Pereira da Cruz. E o item 162. Diretor Ricardo. Os processos sorteados nesta sessão serão encaminhados aos respectivos diretores e relatores para deliberação e reunião pública. Dessa forma, declaro encerrada a 21ª sessão de sorteio público ordinário de 2022. Muito obrigado, muito boa semana e cuidem-se. Thank you.